Atualmente, nós estamos vivendo um outro momento, um momento pleno de felicidade, de família, de tudo aquilo que a Wênia queria para ela, a Wênia merece, porque ela batalhou bastante e Deus colocou na vida dela essa família linda, esse homem maravilhoso, que está assim agora completando a vida dela. Chamada vida ao lado de Wênia não é e nunca foi sinônimo de tédio. Com seu jeitinho todo especial de ser e estar no mundo, ela sempre nos surpreendia. Um jeito diferente de olhar a vida, uma pessoa muito alegre e generosa. Nessa vida, que é uma viagem na qual todos somos aprendizes, eu tenho a honra e tive de viajar ao seu lado e de aprender com você. Assim eu desejo muita paz, muita prosperidade, muito amor, novos filhos, novas viagens, que as suas vidas sejam cheias de grandes e grandes felicidades. É tudo que eu te desejo, filha. Não existe alegria maior no coração de uma mãe do que ver a sua família feliz. E é tudo que eu desejo para você. To tiny to love song, give your heart and soul to me, and life will always be love and rose. Say you're perfect in every way.